Estás aí às duas? Deu-me uma hora para ir ao diretor. A partir do meio-dia, das 4:30 ninguém tem tempo. Thank you.
Pantheon havde de også i Rom. Yeah. Havde de Pantheon.
euros para ir, não é? Respecté pour ça, c'est que c'est
Thank you.
segredo. Oi, bem. Die werden da wohl gestickt.
Yeah, what up?
Eu sou um homem sincero, onde cresce la palma. Eu sou um homem sincero, onde cresce la palma. E antes de morrer, eu quero cantar meus versos de alma. Everybody! Guantaramera, guarida, guantaramera. Guarida, guantaramera. Cultivo la rosa blanca em junho com enero. Cultivo la rosa blanca em junho com enero. Para amigo sincero que me dá suas mãos brancas.
Yo soy hombre, yo soy hombre sincero, donde crece la fama. Tejo.
selfie, regarde comment t'as ouvert la bouche. Regarde, même tout ton fils, il est pas convaincant. Alors que mieux, tu sais, il est bien ferme, tout ouais. Il est pas convaincant. Mais il est fragile. Quand t'as goûté à la crème de la crème.